Será que existe Deus? Será que existe uma força maior a comandar todo este universo? Experimente olhar para o céu e ver as manifestações de Deus na natureza. Observe o sol nascendo. Observe as estrelas no firmamento. Observe o milagre da vida. E aí ficará mais fácil você se convencer da realidade de Deus. Céu de estrelas, lua clara, nuvens brancas de algodão, brisa fresca e perfumada, confortando o coração. A beleza da alvorada, dia, o cantar da passarada, uma noite encarada, nos traz paz e alegria. Mistérios da divindade, que nos faz acreditar em uma força divina. Está sempre a nos guiar, força que nos faz viver, com esperança no amanhã. É uma força poderosa, tem o perfume da rosa e o gosto do hortelã. Força poderosa, tem o perfume da rosa e o gosto da hortelã. Como é lindo de se olhar o esplendor da natureza. Eu só posso explicar, isso é Deus, quanta beleza. Beleza da alvorada, no raiar de um novo dia, o cantar da passarada, uma noite encarada, nos traz paz e alegria. Mistérios da divindade, que nos faz acreditar em uma força divina, que está sempre a nos guiar. Força que nos faz viver, com esperança no amanhã. É uma força boa.